que vamos, galera. Radarzinho. Isso aí, galera. Aberturazinha então aí do vídeo. Esticadinha. Salve pra todos vocês que estão chegando agora no canal. Vocês viram aí os meus contatos nas redes sociais aí no vídeo. Quem quiser só chegar, trocar ideia, certo? Estamos indo para Rio das Ostras, evento internacional de encontro de motociclistas. Estamos indo para lá, certo? Uma aberturazinha aí do vídeo para o segundo dia de evento. O pessoal já foi de moto, eu tava almoçando e não foi com eles. Já já a gente encontra a turminha por aí, certo? Obrigado então, até o próximo vídeo. Daqui a pouco a gente volta lá direto do Ostra Cycle 2016.